Análise da Terra aí, ó. Pura ordem, pura fibra. Se gostou, curta, compartilhe, deixe seu like, aperta o sininho para seguir o canal aí. Muito obrigado a todos vocês aí que tá com essa ajuda aí. É o dia todo assim. Irmão dele tá cantando lá no fundo. Já tomou banho, vou tirar já já a banheira. Lembrando que tá calor, pessoal. Cuidado com o passarinho com bebedouro, pouca água. O bicho toma banho toda hora, quer beber água fresquinha. Deixa em local arejado. Dia 22 de setembro, agora vai abrir a temporada do XZ. Já tem um XZzinho já cantando aqui. Sem pular. Tem uns coleirinhos já cantando. Valeu, curto, compartilhe esse seu like.